para Negócios 2022. Estamos aqui com Mauro, proprietário do Laboratório São Lucas. E me diz um pouco dessa tradição, essa trajetória espetacular do Laboratório São Lucas. É verdade, o Laboratório São Lucas são 144 anos de tradição, trazendo produtos de qualidade para a sociedade. Então é muito gratificante você estar fazendo parte, o Laboratório São Lucas fazendo parte da feira do Pará Negócios, né? Isso é muito gratificante para nós. Posto, Mauro, que foram 2 anos sem que houvesse a Pará Negócios, devido à pandemia, à Covid, e hoje a Pará Negócios veio oportunizar o comércio paraense, vocês, nós, a termos aqui esse evento grandiosíssimo. O que é que o Laboratório São Lucas espera hoje da Pará Negócios? O Laboratório São Lucas, hoje em dia, a gente está querendo ampliar nossos negócios, né, levar para um público, alcançar um público que ainda não tem oportunidade de conhecer nossos produtos. Então, por isso, a parceria junto ao Sebrae e ao Pará Negócios, né, que está abrindo essa oportunidade para a gente levar para um público maior. É isso aí, Pará Negócios, Guia Saúde e Beleza, trazendo um pouquinho do Laboratório São Lucas para vocês. Pará Negócios 2022. Estou aqui na Reina Bill com a Kelly e com a Ana Cláudia, que são representantes dessa marca tão maravilhosa. Ana Cláudia, me conta qual é o produto que você está carregando em suas mãos. Aqui temos um hidratante corporal de castanha do Pará com manteiga de cupuaçu. O nosso produto são uma linha que tem produtos naturais da nossa região, junto a alguns produtos famosos, como o rosa mosqueta. Todos eles são compostos com manteigas ou os óleos, assim como temos óleos fixos e óleos essenciais. E você, Kelly, que produto é esse rosa mosqueta? Me explica um pouquinho melhor sobre ele. Esse aqui é o hidratante facial de rosa mosqueta, que ele ajuda a clarear manchas escuras na pele, marcas de acne e também melhora a elasticidade. Bem, ao público da Pará Negócios, nós temos aqui uma infinidade de produtos naturais totalmente extraídos de ervas paraenses. É bem isso que eu entendi. É uma empresa natural do estado do Pará. 100% paraense. Olha que bacana. Então eu convido você que está aí do outro lado a vir para Pará Negócios conhecer o stand 05, a Reina Bill e seus produtos. Pará Negócios 2022. Hoje o Guia Saúde e Beleza tem a oportunidade de entrevistar nosso querido secretário de Administração Pública de Belém. Me diz, amigo, como é hoje estar de volta para negócios depois de 2 anos? Acho que é muito importante, estamos de volta, isso representa também a recuperação da própria economia. E a Pará Negócios volta depois de 2 anos com uma abordagem, uma pegada muito voltada à inovação, né? Não necessariamente a inovação tecnológica, mas negócios inovadores, nós vamos ter depois uma sessão dedicada exclusivamente a isso, o que sinaliza o que é o futuro. E aqui nós temos um potencial muito grande na nossa região, né? Tanto na economia criativa, na gastronomia, na música, na cultura no geral, mas também na área de serviços. Belém é uma cidade de serviços, para a saúde, para a educação. E os governos podem atuar, inclusive, como compradores desses serviços e podem atuar como estímulos para que as empresas desenvolvam soluções. Então, na prefeitura... Estou aqui com o professor Marcelo Schumann, sócio fundador da Vitaderm no Brasil e no mundo. Isso aí. Professor Marcelo. Bom, a gente está desenvolvendo um projeto muito interessante, um projeto inédito. A primeira indústria-escola, ou escola-indústria, de cosméticos aqui em Altamira, com a Universidade, com a Faculdade Serra Dourada, a Vitaderm e o ISIC. E nós vamos desenvolver um produto nosso, que já está em linha, chamado Dermacrono, e esse para que a gente possa trabalhar a cosmética não apenas como embelezamento, mas como saúde, profilaxia, aqui no estado de Pará. Professor, o senhor não sabe o quanto nós paraenses precisamos desses incentivos de indústrias capazes de fazer e desenvolver, principalmente quando você fala com produtos oriundos do estado do Pará. O senhor, com a marca Vitaderm, o senhor é uma referência internacional em farmacologia, né?
e essências. Me explique um pouco sobre essa trajetória que o senhor tem e o que o senhor tem a trazer hoje aqui para Paranegócios 2022. Contribuindo, no caso no meu trabalho, em pesquisa e desenvolvimento, já que sou desenvolvedor de cosméticos. Nós temos um instituto de pesquisa chamado ISIC, e com ISIC e a Vitaderme e toda a turma que compõe essa cadeia aqui, trabalhar em ciência e desenvolvimento, para conseguir novos produtos, extensão de linha de produtos, novas matérias-primas, patentear, poder publicar, poder apresentar em congressos e poder vender. E isso eu acho muito bonito, né? E o Estado está trabalhando muito com esse propósito. Nossa, que maravilha! De manipular, então eu tenho uma dificuldade muito grande. Então quando não acontece, eu já acho que o problema sou eu, né? Porque eu não sei manipular, né? Então, aqui a gente vai falar um pouquinho, eu achei super interessante o que eles falaram, da expectativa de vida, então a gente tem que ver isso como uma oportunidade, né? Porque o envelhecimento está aí, as pessoas estão vivendo mais, o brasileiro está vivendo mais, mas eles querem chegar com qualidade de vida. Não adianta você chegar com 80 anos e ficar pegando. A gente quer chegar com uma pele bonita, uma pele viçosa, e aquela idade que ninguém consegue descobrir. Não é bom quando a pessoa pergunta assim: quantos anos você tem? Aí você fala: quantos anos você acha que eu tenho? E a pessoa erra, não é bom? Não é gostoso? Ela fala uma idade assim, né? É muito bom. A estética, ela caminha pra isso. A estética, ela caminha pra isso, né? É mascarar aquela idade que realmente a gente tem, né? A nossa idade biológica. E isso é muito interessante. Então a gente tem que ver isso como uma oportunidade. Eu vou passar o slide, porque o pessoal anterior já falou tudo que eu ia falar na parte da introdução, tá bom? Guia Saúde e Beleza aqui na Paranegócios 2022, deputado estadual Fábio Freitas, que hoje também está lançando o seu livro aqui na feira, na Paranegócios, né? Deputado, fale um pouco sobre esse livro, essa iniciativa. Olha, agradecer a oportunidade de estar falando com milhares de pessoas aqui e falar que nós vamos lançar um livro aqui de modernização tributária. Em 2019, assim que tomei posse, montei uma comissão de estudos e fui ouvir as entidades, o que estava acontecendo no setor produtivo, que a gente pudesse ser uma ponte entre as entidades e a Secretaria de Fazenda, para que assim o setor produtivo viesse gerar mais emprego, renda. Então nós iremos lançar o livro.